Olá, súmula vinculante 43. Vamos direto para o enunciado da súmula. É inconstitucional toda modalidade de provimento que propicie ao servidor investir-se sem prévia aprovação em concurso público destinado ao seu provimento em cargo que não integra a carreira na qual anteriormente investido. Essa situação aqui, gente, mais uma vez, eu vou tentar ser extremamente prático e simples aqui, eu não vou adentrar em minúcias. A questão era, vocês lembram que antigamente um inspetor com tantos anos, um inspetor da Polícia Civil com tantos anos virava delegado? Não tinha isso? Então, haviam cargos que, dependendo do tempo que você passava, você passaria para um outro cargo. E isso, o que o STF veio aqui e colocou com essa súmula? Que é inconstitucional toda modalidade de provimento. Provimento é um novo cargo. Que propicia ao servidor investir-se sem prévia aprovação em concurso público destinado ao seu provimento. Ou seja, vamos supor um escrivão do cartório com tantos anos como escrivão virava juiz. Vamos supor, é uma possibilidade, isso não era viável, mas é uma situação só para explicar isso. O que era mais na prática, que era a questão do inspetor, né? Inspetor de polícia que buscava virar delegado. E escrivão, né? Escrivão de polícia também tinha essa situação. Há várias questões aqui. Permuta também não pode. Ah, tá vago lá, posso ir lá para aquele cargo e você não é naquele cargo. Conversão de cargo temporário em permanente também não pode. Investidura em cargo por meio de transferência de servidores também não pode. Investidura resultante de transformação de cargos e funções também não pode. Provimento, subsistência dos atos ocorridos em 87 a 92. Essa aqui é uma questão de transição que, antes da Constituição de 88, você não precisava de concurso público para determinados cargos. E aqui houve um pouco dessa situação do que a gente começou a conversar aqui inicialmente. É uma súmula que merece ser tratada com cautela, mas é um tema já extremamente superado e que nem é muito discutido hoje em dia, porque a legislação administrativa já delimitou muito bem essas situações, o edital tomou uma formação muito mais legal, né, conduzindo essa questão dos concursos, a Lei 8.112 também, que ela é de 90. Então, essa situação da súmula 43 é um tema interessante, mas eu acho que já é extremamente pacificado, mas que vale a pena aí a atenção para uma leitura. Eu vou deixar aqui na descrição. Espero ter ajudado. Se inscreva em nosso canal, compartilhe, curta, comente nossos vídeos. Estaremos à disposição aqui para ajudar. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau!